mas um modelo que realmente irá inovar no mercado de sedãs. Essa nova geração do Honda Civic, a décima aliás, chega com novos padrões de esportividade, conforto, segurança e desempenho. Com o visual fastback, que a gente vai ver daqui a pouquinho agora, o primeiro impacto realmente é muito bacana. Espero que vocês tenham gostado. E esse novo Civic geração 10, na versão Sport 2.0 manual de 6 velocidades, traz um apelo esportivo que fica evidenciado na grade frontal, que quem está aqui na frente pode ver, a grade frontal em black piano e nas rodas escurecidas 17 polegadas de alumínio, atendendo assim a um perfil de clientes mais jovens e exigentes. Ele conta ainda com um sistema de iluminação diurno de LED, conectividade Bluetooth e USB, comandos no volante e câmera de estacionamento. E aí, gente, eu tô aqui hoje pra falar uma coisa muito legal. Eu havia feito um post no meu blog a respeito do quê? Do lançamento do novo Honda Civic geração 2, geração 10, né? É a décima geração aí do Honda Civic. Aí eles acabaram de tirar agora ali o negócio, o pano vermelho de cima. Saiu uma puta de uma fumaça de dentro, achei que lá o máximo. Vou mostrar pra vocês daqui a pouco. Segura aí. Gente, olha esse Civic aqui atrás, esse preto. Se eu consigo entrar dentro dele depois pra falar alguma coisa. Mas o que eu mais assustei foi do branco que tá ali aberto ali atrás. Muito lindo demais. Vou tentar mostrar lá dentro pra vocês depois. E a novidade que eles têm aqui é que você pode fazer o test drive de forma virtual. Isso é muito 10. Talvez depois eu também possa mostrar. Vamos ver se vai dar tempo ou se vai dar quantidade de pessoas suficientes aí. De repente tá com muita fila, não sei ainda. Mas aguenta aí. Vamos lá? Acho que vai dar pra dar uma olhada. Vamos lá. Sim. Olha, sentei dentro do carro, do novo Honda Civic. Mas acho que dá pra ver melhor, caso sem. Bom, o carro é muito lindo. É. Esse aqui é o de entrada. É o carro de entrada. Acima disso, o E6 e o E6. Gente, até tentei ir lá pra fazer o test drive virtual que eles estavam falando tanto, mas não deu muito certo. Olha o tanto de gente que tem lá atrás, né? Tem muita gente. Eu recebi o convite para fazer em outro momento. Vou fazer em outro momento aí o teste drive com realidade aumentada, realidade virtual, como assim quer que seja. O evento tá maravilhoso. Aqui na COI Honda em Ribeirão Preto.